Moçada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô louco de feliz, eu espero que você esteja também. Meu Deus, quantos presentes que vieram na caixa postal, fubá do céu. Não tá descendo abrir. O estilete tá perdendo o fio de tanto passar nas caixas. Mas vamos que vamos abrir, né, fubá? Eu tô louco de feliz com vocês, tô me sentindo do caminhão do Faustão. Quem lembra do caminhão do Faustão já sabe, né, querido? Tá no grupo de risco. A mãe tá numa curiosidade que farta ela pegar um óculos de raio-x e mirar nas caixas, assim, pra acertar o que é. Até chacoalhando caixa. Mas não deixei abrir, não, porque a mãe é capaz. Gente, antes de eu abrir, então, se inscreva nesse canal. Não assista de clandestino, jaguarada. Eu quero que vocês se inscrevam, fubá. Não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube entender que vocês gostam desse vídeo. Daí ele chama mais gente pra cá. Aperta o sininho também, fubá, pro YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo. E vamos abrir essa caixaiada, fubá. O primeiro, fubá, esse daqui, ele é da Liane, lá de Mogi das Cruzes, São Paulo. Vamos ver o que é aqui. O povo de Mogi das Cruzes vivia indo lá no Silvio Santos, não ia? Esse negócio de aquele programa dele que a turma ganha dinheiro, como que fala o nome? Ah, não sei, o programa do Silvio Santos. Saía caravana direto de lá. Deixa eu ver aqui. Ó, primeiro tem uma cartinha. Deixa eu abrir a cartinha. Ó, esse daqui é pra mãe. E veio uma cartinha, fubá, bem bonitinha aqui, ó. Cheio de unicórnio. Ai, que bonito dentro. Ó, meu cartãozinho, gente, de aniversário, que bonito. Olha só que chique. Daí tem uma cartinha aqui. Vamos ver como que tá escrito aqui. Mogi das Cruzes, 18/2/2021. As joaninhas dão sorte. Olha quantas joaninhas tem aqui, ó. Já me senti sorteado. Vou jogar na loto depois que terminar esse vídeo. Espero que esta te encontre feliz. Creio que você não sabe quanto é especial, amado, perseguido. Quero todo mundo me perseguindo, por favor. Por tantos que, como eu, incluímos você na nossa vida. Ai, que chique, gente do céu. Me persiga mesmo. Menos quem tá me cobrando. Essas pessoas eu quero que vocês voltem pra trás que nem Michael Jackson. E no final tá escrito: fica com Deus e com meu amor. Beijos. Adorei a carta vermelha cheia de joaninha. Olha o que ela mandou aqui pra mim, gente. Um almanaque do pensamento. Previsões astrológicas. Gente, o guia completo de 2021, vamos ver se tem de hoje. Dia benéfico para descansar ou fazer aquilo que lhe dá prazer. Ótimo para estar com os amigos, fazer confidências, ouvir música, ficar perto da natureza, afinal, ninguém é de ferro. Ai, um dia para nós descansar, para nós ferver, para nós divertir, né, fubá? Um dia para nós ficar deitado que nem água velha, o dia inteiro no sofá, não querer saber de mais nada. E veio também, fubá, esse livro aqui, Guia de Magia e Espiritualidade. Ai, até senti um arrepio aqui. Nada se compara à beleza, à paz e à harmonia que invadem a mente e o coração de quem se dedica à magia e espiritualidade. Ah, querido, eu preciso achar uma magia pra arrumar esse cabelo aqui. É só fazer assim, ó, xirrin xirion. Apareceu um cabelo lisinho. Daí eu acordo e tá essa pantufa aqui, né? Mas parece que tem um monte de coisa legal aqui, fubá do céu. Ah, se eu já gostava de uma simpatia, querida, vai ser agora. Liane, um beijo, eu vou ler esse livro aqui diariamente, isso aqui vai ser o meu guru. Se acontecer alguma coisa, eu vou na porta da sua casa. Mentira, muito obrigado pelo presente. O próximo, fubá, esse daqui, ó, ele é da Marina, de Barra Bonita, São Paulo. Deixa eu abrir aqui então, Marina, do céu, olha, quase nem parece eu. Bem pela beirinha aqui com o estilete, tá afiado, afiado. Parece língua de gente fofoqueira. Peraí, vou abrir. Tá frio, nossa, que estralo. Ó, veio uma cartinha aqui, deixa eu dar uma olhadinha na cartinha, ó, veio até com selinho dourado. Barra Bonita, 15/2/2021. Olá, fubá, tudo bem com você? E com a mãe? Espero que sim. Ai, nós estamos loucos de bem. Daí tem toda a cartinha, daí no final tá escrito: você é nossa alegria, obrigada por proporcionar tanta alegria e tirar gargalhada de todos. Que Deus abençoe você e a mãe. Beijos, Marina. Vamos ver aqui o que a Marina mandou. Peraí, eu sei que vocês estão loucas de curiosa. Olha, vem até com selinho de F aqui, ó. É pra ter certeza que o carteiro não meteu a unha já, né? Gente do céu, olha isso daqui. A Marina é uma artista. Meu Deus, gente, me senti agora no Museu do Louvre. Ai, que bonito. Nunca fizeram um quadro meu. O sorriso do tamanho do meu, né? Olha, dois reganhados aqui. Olha, puro eu. Já sou com o cabelo, tá um pouco cacheado. Meu cabelo natural não é assim. É que hoje vai chover, o cabelo arma pra avisar a previsão do tempo.
Ai, adorei, gente do céu. Vou ter que pendurar urgente na parede. Já vou meter um prego aqui, querido. Mentira, gente. Não vou precisar. Veio até com as fitinhas já pra grudar. Ai, cheiro de tinta fresca ainda. Gente, é a primeira vez que eu vejo um quadro meu. Me senti a Val Marchiori agora. Marina! Um beijo, muito obrigado. Adorei o Ai um Monte. O próximo é... Cadê? Da Rubenice, de Minas Gerais. Você já tava perguntando se não tinha pacote do Rubenice aqui, né? Eu vi nos comentários, bobo. Deixa eu abrir aqui. Tá bem lacrado, gente do céu. Peraí, tá abrindo aqui. Vamos abrir a porta da esperança. Ai, vou ter que passar pra cá pra ir puxando as coisas. Primeiro vem esse daqui, ó. Que é isso? Ai, fubá do céu, uma fronha pro meu travesseirão. Ai, de pelúcia ainda. Ai, no frio, querida. Eu quero enrolar que nem uma cobra naquele travesseirão. Olha que bonito, olha que estampa bonita. Nossa, eu nunca tinha pensado nisso, numa fronha de pelúcia. Ai, adorei, olha, faz até carinho na cara da gente. Veio essa toinha aqui. Toinha, vou dizer, né? Olha o tamanho da toia. Gente do céu, se eu colocar a capa aqui, eu fico a cara do Batman, não fico? Tô mais pra uma freira que apanhou de noite do que um Batman, né? Veio esse sabonete bem cheiroso da Dove aqui, que a minha pele tá tão acostumada com sabonete bom que vocês dão pra mim, que se eu chegar perto de um sabão Guararape, a minha pele grita. Grita de desespero. Tem esse perfume aqui, Tres Marchand. Gente, não é esse que as mulheres avançam na gente? A única mulher que avança em mim quando quer dar em mim, né? Uma vez eu tava no bar e tinha uma mulher brigando, pois a mulher viu com o celular, ela não vidrou os olhos, não quis pular em mim. Falou assim, tire foto da minha briga, tire. Tire posse na internet que eu quero enfiar a mão na sua cara. Falou assim, falei, meu Deus. Qual apanhei da mulher de graça, gente do céu? Acho que ela tinha usado esse Tres Marchand, tava querendo avançar em mim. Não é Tres Marchand, é avanço que avança, né? Esse aqui não é. Ai, vocês confundiram todas as coisas, gente. Nossa, meu cheiro gostoso. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, faladeira. Veio esse paninho aqui também, cheio de vaquinha, fubá. Será que isso aqui é de limpar as coisas? Agora um pano desse, cheio de vaquinha, olha que belezinha. Quem que tem coragem de limpar chão, gente do céu? Pano de limpar não pode ter estampa, porque senão ela fica com dó. É muito bonitinho. Veio esse biscoito aqui, ó. Biscoito de princesa, tá escrito. Prazer, Branca de Neve. Os sete anão tocar pi no meu quintal ali, que tá uma capoeira, tá juntando onça. Veio esse biscoito também. Ai, que bonitinho. Tem ursinho e tem palhacinho, fubá. E tem esse aqui também, de ursinho e palhacinho, só que esse aqui é de mel. Ai, sabe o que lembrou? Aquele biscoito Fof. Lembra que tinha antigamente, fubá? Eu adorava o Fof. Se você lembrou, você tá no grupo de risco. Não que seja da minha época. A mãe tinha guardado lá uma da época que ela era criança e eu acabei achando e comi. Ai, gente, eu preciso experimentar? Vai pro vídeo experimentando as coisas. Chegou a juntar lombriga agora. Veio essa pasta de dente aqui, de menta americana. Veio essa outra pasta de menta, uma menta normal. Veio essa pasta de aloe fresh. Gente, uma pasta de babosa. Deve virar um quiabo na boca da gente, né? Ai, eu já tô querendo experimentar essa daqui também pra ver que sabor que tem. Eu falo, vocês dão tanta pasta de dente pra mim agora que se eu deixar meus dentes apodrecer, é por ser sem vergonha. Veio esse chocolate meio amargo. Eu nunca vi na minha vida. Tá escrito que derrete na boca. A minha boca já tá derretendo de tanto gosto de vontade. Veio esse chocolate aqui, 60% de cacau, 60% de gostosura, né? Porque ai, chocolate amargo é uma delícia. Veio esse aqui, fubá, que é 60% de cacau, só que tem menta pro meio. Esse é alguém que derrubou um tubo de pasta de dente na hora que tava fazendo lá na fábrica. Não, mentira. Mas deve ser um chocolate louco de refrescante, né? Deve destrancar até o nariz. Ai, gente do céu, vai ter que destrancar a minha barriga, que eu tô com vontade de experimentar esse. Não, mas calma, vamos deixar pro outro vídeo. Gente do céu, se eu der mais três olhadas aqui, eu abro. Eu sou capaz. Veio esse outro paninho aqui também, fubá. Olha que belezinha. Tem xicrinha, tem garfo, colher e faca. E tem um bully. Desse jeito assim, ó, o desenho. Já viu aquelas pessoas que quando vai xingar a pessoa, ela faz posição de bully assim, ó. Veio... Que é isso daqui? Uma garrafa. Deixa eu dar uma olhada aqui que tem. Isso aqui tá dizendo que é um presentinho da Marlene, ó. Tá a garrafa aqui. Tá esse brinquedo. O que esse brinquedo faz? Ai, uma caneta. Olha que legal, gente do céu. E dá pra grudar nos lugares. Deixa eu ver isso grudando na minha testa. Testa oleosa, mal que grude aqui. Ah lá, grudou! Meu chifre, gente do céu, virei unicórnio. Hoje é dia de festa. Querido fubá, o aniversário é seu, a felicidade é nossa, inteiro e nosso convívio. Deus te abençoe sempre. Olha, o chifrinho tá aqui, ó. Firme e forte. Desgrudou agora com os olhos dos seis. Daí veio o abridorzinho da garrafa aqui, ó. Olha que belezinha. Agora vou ver a garrafa. Ai, é um vinho, fubá do céu. Nossa, mas que vinho finíssimo. Eu que fui criado no sangue de boi. Dá uma ressaca, mas uma ressaca que, olha, eu vou ser bem sincero pra vocês.
vocês. Ele devia vender o vinho com o comprimidinho de Neusaldina pra gente, pro outro dia. Porque, ai, que adoro esse vinho aqui. Me senti a Isadora Regina. Sem ficar sabendo de algum beldo finíssimo pela rua que tava vomitando caviar e gritando em francês. Era eu, culpa da Marlene. Só tem que esconder da mãe, né? Porque senão, querido, ela bebe e depois põe a língua que nem um tamanduá e lembra tudo por dentro aqui. A mãe é capaz. E veio esse daqui também, fubá. Deixa eu abrir aqui. Ai, tem um lacinho. Deixa eu puxar o lacinho aqui. Ai, gostoso. E tem uma cartinha. Vamos ler aqui. Feliz aniversário. Olha o cartãozinho, que belezinha. Comemore esse dia com muita alegria e abraça a esperança de um futuro brilhante com muitas realizações e conquistas. Beijo, Rubenice. Vamos ver aqui o presente. Nossa, gente, que caixa chique. Só essas caixas já é um presente, né? Oi, fubá, deixa eu abrir aqui junto com vocês. Olha isso daqui, um relógio. Parece um relógio de gente rica. Deixa eu colocar aqui pra ver, colocar pra vocês verem. Pera aí, que eu não sei nem pôr. Ai, como que ponha? Ai, abriu aqui. Pera aí, gente, vou pôr o relógio aqui. Eu não sei fechar, Jesus. Deu certo. Olha, gente, parece que mudou até meu semblante. Tô certo ou tô errado? Quem lembrou, já sabe, né, fubá do céu? Tá no grupo de risco. Gente, que relojão. Ai, tá de ponta cabeça. Eu falo. Não adianta dessas coisas pra pobre. Isso que eu vi que a hora tava errada mesmo. Ai, pergunta se eu sei tirar. Ah, só tem que ir lá no relogeiro pra ele dar uma diminuída, porque eu andei emagrecendo. Nervo que eu passo, sabia? Mas olha, gente, céu, que relojão. Quero passar na rua a hora que a outra vai bater os olhos em mim e fazer assim, ó. Só vai dar olhado meu óculos, nem com o cabelo arme. Rubenice e Marlene, um beijo, muito obrigado pelos presentes. Adorei tudo aqui, um beijo no coração de vocês. Gente, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelos presentes. Tem mais coisa pra abrir ainda. Assim, conforme for passar da semana, eu vou mostrando tudo pra vocês. Vocês não vão perder nada. Mas o meu maior presente é saber que vocês estão aqui comigo todos os dias. Isso não tem preço que pague, gente do céu. Isso é muito importante mesmo. Aqui embaixo tem playlist, dê uma olhadinha, como quem não quer nada, boba. Aqui do lado tem dois vídeos de assistir, assista um dos dois e sorria sempre, fubá. Eu quero ver o goto da boca dos seis, lá o sininho, balançando assim, ó. Sorria que eu quero ver vocês tudo feliz. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.